Menino, quem foi que eu nem me deu essa lição? Disse o que eu tenho, é de violência. Desde que me ensinou, o dinheiro da conversa. Não teve um dinheiro, só o de obrigação. Chegando de socorro. Vai, Maria, como vai você? Vai, Maria, como vai você? Vai, Maria, como vai você? Vai, Maria, como vai você?
se bate, a pega onde se bate. Eu me reza, papá, eu sei me reza, mamã. Tá certo, tá vovó, eu tô vindo a mim. Onde está você? Onde está você? Passa bem, passa mal, mas tudo no mundo é passar, camarada. Não pode beber, camarada. E aí, não ande, camarada. Até me vender. Acá, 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 acá